essas buchas elas estão estouradas, olha aí, ó. Tá? Ó. Então na hora que você passa com o veículo, ó. Na hora que você passa com o veículo nas depressão, ele começa a estralar, tá? Então aqui, vamos ver quanto é o nosso fornecedor, se ele consegue essas duas buchinhas pra gente aí. E vamos ver a melhor forma de trocar essas buchinhas. Que pela lógica aqui, ó, teria que arrancar essa balança completa, tá? Arrancar essa balança inteira. Vamos ver se a gente consegue fazer a substituição dela no local, tá? Sem desmanchar essa bandeja aqui. Porque vai dar muito trabalho para fazer o desmonte dessa peça inteira, tá? E a mão de obra ficaria muito mais cara também, né? Então vamos ver se a gente consegue um jeito pra gente desmontar, né? Ela no jeito certo. E eu já vi aqui, pessoal, que ela tem posição essa buchinha, tá? Ó. Tem que ficar esperto com isso aí, ó. Tem esse pinozinho aqui dos dois lados, ó. Tá? Então tem que ficar esperto quando for instalar a nova aí, antes de remover. Dá uma olhadinha pra ver se a posição casa certinho, né? Para não fazer cagada aí, ó, tá? Então é isso aí. Bora lá. Vamos ver se a gente consegue essas buchinhas aí pra gente fazer a substituição. Então, pessoal, é isso aí, ó. Aqui as buchas estão estouradas, tá? Não é mola. Eu desconfiava aqui do prato das molas, né? Eu ia até encapar essas molas. Eu vou até encapar elas quando a gente voltar. Mas o rangido que tá dando nessa suspensão aqui, pessoal, é referente a essas duas buchas aqui das balanças inferiores, tá? Tem a balança superior, ó, tá? E aqui a balança inferior. Então, o rangido tá vindo daqui, ó. Então a gente vai, né, bolar uma ferramenta. Eu já tenho aqui uma ferramenta que eu uso para fazer extração de bucha, né? Tem uma ferramentinha que eu criei aqui. Eu vou tentar adaptar ela para essa bucha aqui, ó, pra gente extrair ela, tá? E essa bucha aqui, pessoal, é ideal. O ideal é você aquecer ela, tá? Quando ela nunca foi trocada, quando é a primeira vez, né, no caso que vai ser trocada, o ideal é aquecer ela um pouco aqui, ó, para ela descolar, tá? Porque essa pintura aqui, ó, essa pintura da balança, ela acaba travando na bucha, tá? Então é bom você dar uma aquecida aqui. No caso aqui eu não vou usar fogo, eu vou usar o soprador térmico. Para mim é muito melhor, muito mais fácil, né? Eu tenho o soprador térmico aqui. Eu vou usar o soprador térmico aqui para dilatar ela, tá? Para fazer a descolagem aqui da bucha. Tá bom? Então bora lá. Na hora que eu remover a bucha aí, eu volto na sequência mostrando para vocês. Beleza? Turma, é o seguinte, aqui no Civic a gente já conseguiu as buchas da balança traseira lá. A gente conseguiu pela Sampel, tá? E o código dela aqui, ó, para ficar registrado. Talvez alguém possa estar precisando, né? E como assim eu também precisei e deu um pouco de dificuldade, ó. Então, pela Sampel, ó, ela é o código 8431, tá? E o nome é bucha do braço oscilante, suspensão traseira menor, tá? Do Civic, tá? Civic G8 e Civic G9, tá? Ó, Sampel. Antes de eu comprar essas buchas, eu liguei para a concessionária perguntando se eles tinham a bucha lá, né? E o vendedor lá me passou que a Honda não vende bucha para esse serviço, tá? Teria que trocar o braço completo, tá? O braço oscilante completo. Isso aí, pessoal, custa mais ou menos aí uns 7 mil reais, tá? Custam 7 mil reais esse braço, tá? Então a gente vamos, né? Vamos de bucha mesmo, né?
porque não tem cabimento, né? No caso do carro do cliente tá as duas buchas estouradas, você gastar 14 mil reais para trocar dois braços oscilantes por causa de duas buchas, tá? Então, é o seguinte, só que pra gente tirar essa bucha lá, a gente precisa de uma ferramenta, tá? Que não existe no mercado, tá? Eu pesquisei essa ferramenta para comprar, mas não tem. Aí, então, eu peguei uma dica com um colega da gente aí, e aí eu tô construindo uma ferramenta, tá? Aqui eu peguei um tubo, tá? Ó, esse tubo ele passa por dentro desse aqui, tá? Então, eu peguei um tubo, tá? Então, esse tubo aqui, ó, esse primeiro aqui, pessoal, ele é um cubo, tá? Ó, ele é um cubo da GM, ó, do Onix, tá? Ó, GM. Ele é um cubo do Onix. Então eu peguei esse cubo, né? Foi o que eu achei que eu tinha de sucata aqui. Peguei esse cubo, cortei ele aqui, ó. Que foi esse pedaço aqui, né? E aí levei numa tornearia, pedi para ele usinar nesse diâmetro aqui, ó, tá? Pedi para ele usinar nesse diâmetro aqui, um pouco menor, tá? Nesse diâmetro aqui, ó, tá? Que dá o total de 40, ó. Ele tem um diâmetro de 40, a bucha. Eu mandei o torneiro deixar com 39, tá? Ó. Pera aí. Mandei o torneiro deixar com 39, tá, pessoal? Olha aí, ó, 39. Por quê? Porque eu preciso ter um diâmetro menor para me conseguir empurrar essa bucha para fora, tá? E que essa parte aqui entre lá dentro do quadro sem engarrar, tá? Sem grudar lá dentro, tá? Então tem que ser um diâmetro um pouquinho menor, tá? Então é isso. Aí o que eu fiz, pessoal? Eu comprei essa barra roscada, tá? É uma barra de inox, junto com essas duas porcas de inox aqui, tá? Que eu vou fazer o fuso da ferramenta, tá? Vou elaborar o fuso aí pra gente fazer, montar a ferramenta, tá? Então é isso, pessoal. Basicamente é isso, tá? Aqui eu peguei um trava-rosca, tá? Que é pra gente passar na bucha na hora que a gente for instalar, tá? Importante, ó. Tá? Deixa eu ver se é isso mesmo. Trava de alta resistência, é isso mesmo. Tava confundindo. Mas é esse mesmo, tá, pessoal? É um trava-rosca aí de alto torque, tá? Então, peguei 3 eletrodos de inox, tá? Que é melhor para soldar, o eletrodo de inox. Esse eletrodo aqui é caríssimo, o quilo desse eletrodo aqui é 80 reais, tá? E essa barra de inox aqui é uma barra de 1 metro, ela tá custando 90 reais aqui na minha região, tá? Como eu precisava dela para rápido, né? Então, não deu nem para comprar no Mercado Livre, tá? Mas no Mercado Livre você vai pagar uns 70 reais, 75 reais, tá bom? E as buchas aqui, as duas custaram, acho que 200 e alguma coisa. Acho que foi 200 e alguma coisa aqui na minha região, tá bom? Foi o fornecedor que mandou pra mim, beleza? Então é isso aqui, ó. Pra usinar isso aqui, pessoal, tirar 1 milímetro aqui, 50 reais, tá? O torneiro me cobrou 50 reais pra tirar 1 milímetro aqui no diâmetro, tá? E as duas arruelas aqui, a porca, eu não sei dizer, tá? Não sei dizer. Isso aqui eu tinha de uma ferramenta aqui, ó, que eu cortei, tá? Uma outra ferramenta que eu inventei aqui na oficina. Aí eu cortei um pedaço, era aqui, ó. Era aqui. Então eu cortei um pedacinho para mim fazer a ferramenta. E aqui eu vou refurar de novo, não vai perder a ferramenta, vai continuar funcionando, tá? Então, elaborando com o que a gente tem aqui, tá? Então é isso. Aqui eu vou montar essa ferramenta, tá? Vou montar ela, vou fazer a solda que eu preciso fazer, tá? Para deixar tudo no esquema aqui pra gente começar a extração das buchas, tá? Na hora que eu estiver extraindo as buchas, eu vou gravar para mostrar para vocês, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Não tem segredo, né? O segredo aqui é o que? A criatividade, né? O mecânico tem que ter criatividade para conseguir elaborar uma ferramenta dessa e precisa ter força de vontade, tá? Então é isso aí. Aqui, ó, 90 da barra, 50 da usinagem, 140, 140. Isso aqui não põe no lápis, tá? As duas buchas aqui, 200 e pouco. Então, no caso aqui da ferramenta, vamos tirar as buchas fora, que as buchas não tem nada a ver com a história, né?
As buchas quem vai pagar é o cliente, aqui a ferramenta quem paga sou eu, né? Então aqui, para você elaborar uma ferramenta dessa, aqui deu R$10, 3 eletrodos, tá? Por isso que eu falo que esse eletrodo ele é caro, tá? R$10, 50, 60, com 90, R$150. Vamos colocar aqui, ó, mais R$10 nessas duas porcas, né? Essas duas arruelas, essas duas porcas. Então, ó, R$170 para você elaborar uma ferramenta dessa, tá? Lembrando que a gente não vai usar toda essa barra, tá? Essa barra aqui a gente vai usar só um pedaço dela, tá? Não vamos usar ela toda, tá bom? Vou usar só um pedaço. Vamos medir direitinho para ver o tamanho. Aí a gente vai usar só um pedaço dela, não vamos usar toda. Então isso aqui, ó, você guarda dentro da oficina, que isso aqui é ouro. Isso aqui você vai precisar para outras ferramentas, outros fins, né? Que a minha intenção aqui, pessoal, é de fazer uma ferramenta para ela ficar fixo, tá? Eu não vou ficar desmontando ela. Então eu vou fazer a ferramentinha, deixar ela guardada, que o próximo veículo que chegar aqui já vai ter a ferramenta já pronta pra gente estar fazendo essa extração, tá? Porque essas buchas aqui, ó, elas costumam estourar muito, tá? Essas buchinhas aqui, elas costumam quebrar bastante, tá? Quebram muito essas buchinhas aqui, ó. Ó, elas rompem demais essa bucha aqui, tá? Então já vamos deixar a ferramentinha pronta, né? Já instaladinha, tudo bonitinho, né? Na hora que a gente validar que a ferramenta tá funcionando, belezinha, cumpriu a função, a gente fala, não, essa ferramenta aqui é só para isso, beleza? Então é isso aí. Então, bora montar essa ferramenta, né? E na sequência aí a gente mostra para vocês aí o resultado, tá? Primeira bucha aqui, ó, ela já foi extraída e já foi trocada, tá? Eu acho que eu já mencionei no vídeo, a gente usou uma bucha da Sampel, tá? Então assim, pessoal, na minha experiência que eu tive com essa bucha, é o seguinte, na instalação tem que tomar cuidado, porque, ó, essa bucha, o material dela é um aço mais mole do que a que vem original no veículo, tá? Então, essa bucha aqui, tanto é que para extrair essa bucha aqui, ela é bem mais fácil do que essa aqui, ó, tá? Essa aqui, eu não sei se ela vai ser a mesma facilidade quando for extrair ela da próxima vez, tá? Não sei se ela vai ter a mesma facilidade, porque o aço dela é mole, ó, tá? Então, qualquer coisinha que tiver fora de medida, ele já dá uma esmagadinha, tá? Então, esse aço aqui, ele é um aço mais duro, tá? Ele é mais forte. Então tem que tomar cuidado na instalação para não morder essas beiradas aqui, ó, tá? Pra bagunçar, tá bom? Então é isso aí, ó, Sampel. Eu fui instalar essa aqui no outro lado, deu até uma mordidinha, tá? Aqui eu vou dar uma arrumada, né? Vou dar uma usinada aqui para tirar essa rebarba, né? Para colocar ela lá no lugar. Então é isso aí, ó. Aqui uma já foi trocada. E agora a gente já instalou a ferramenta de novo aqui pra gente começar a extrair a segunda bucha aqui, ó, tá? Então, pessoal, nossa ferramenta aqui, ela consiste nisso aqui, ó. É um pedaço de cubo, né? Uma porca aqui é 36, se eu não me engano. Acho que essa porca aqui, eu acabei de soldar ela agora, porque a porquinha 12 milímetros que eu coloquei aqui não deu certo, né? Ficou muito frágil. Então, piquei solda aqui, ó. Piquei solda aqui por dentro, tá? Costurei de solda aqui, então aqui eu tenho uma área de contato melhor agora, tá? Ó, agora se eu precisar cambiar aqui, ó, então eu tenho uma área de contato bem melhor agora, tá? Não vou sofrer mais, ó, tá? Então é questão de criatividade, né?
E assim, pessoal, para trocar uma bucha dessa em casa, você tem que ter, né? Tem que ter coragem, né? Tem que ter coragem, porque dá trabalho, tá? Então aqui, ó, agora eu vou começar a cambiar de novo. Essa ferramenta eu vou aperfeiçoar ela ainda, vou melhorar mais ela, vou deixar ela mais melhoradinha. Depois eu vou dar acabamento isso aqui, vou esmerilhar, vou lixar direitinho, dar acabamento, pintar ela, né? Fazer tudo que eu preciso fazer, porque eu sei que vai aparecer mais outros veículos com esse mesmo problema, tá? Isso aqui acontece muito. Inclusive já passou 2 Civic aqui na minha oficina com essas buchas estouradas, tá? Mas o cliente não quis mexer, tá? Então esse aqui, o cliente veio reclamando de barulho, nós identificou que o barulho estava nas buchas. Então aí a gente começamos a fazer a substituição, tá? Então é isso aí, bora meter calor aqui e vamos remover essa outra aí também agora.
sair agora, falei? Vou colocar um calor. Ela vem. Olha o que aconteceu. Já era. Comeu a porta. Essa porta ela não é de inox. Eu vou tentar tirar essa. Deixa eu ver. Aqui a rosca do parafuso ainda está perfeita. Então o problema aqui foi a porta. Vou tentar tirar uma porca de inox que eu tenho ali, um pedaço que eu cortei fuso pra trabalhar com a porca de inox. Aqui, ó, tá? As buchinhas novas já tudo no lugar certinho. E uma dica importante, pessoal, toda vez que for apertar esse bandeja, balança, né, qualquer tipo de componente que tiver agregado à suspensão, o ideal é que vocês apertem no chão, tá? Para quem tá começando na mecânica, sempre lembra desse macete, tá? Aperta no chão. E aqui, ó, o que que eu fiz, ó? Eu coloquei esse carro numa rampa, porque esse carro aqui, ele tá com roda aro 20, né? Tá com roda esportiva aro 20, pneu perfil baixo. E tá com mola especial, tá? Ele tá com uma mola um pouco mais grossa e um pouco mais baixa, tá? Então isso daí mexe um pouco com a geometria do carro. O carro ele trabalha com as rodas um pouco mais para dentro, tá? Então por esse motivo, né? Eu coloquei ele na rampa para forçar ele para baixo, tá? Para forçar ele no seu limite máximo ali, né, até onde ele vai, né? Para o próprio peso do carro assentar, para mim fazer o aperto das buchas aqui embaixo, tá? Desses parafusos aqui do quadro, tá? Esse aqui e esse aqui, ó. Torque desses parafusos, pessoal, pelo Doutor 59 Newton, tá? 59 Newton. Praticamente aí 6 kg de torque, tá? E é isso aí, pessoal. As molas ali, eu encapei as molas, tal. Tava tudo bagunçado. Fiz o encape das molas dos dois lados, né? Ali também, ó, encapei as molas, foi feita uma limpeza nos pratos, né? E é isso aí. Aqui o serviço já está concluído, tá? Não deu para me mostrar muitos detalhes, porque esse serviço é muito chato para fazer, tá? A ferramenta quebrou, a primeira que eu fiz quebrou, tá? Eu consegui estourar
um parafuso, uma barra de inox de 12 milímetros, tá? De inox, eu consegui estourar ela, tá? Então pra vocês verem como essa bucha aí é complicada para tirar, tá? Infelizmente a Honda ela não pensou em fabricar esse componente para ser reparado, tá? A própria Honda fala que só vende o componente completo, tá? Que tá no valor aí de R$7.000, tá? Mais ou menos R$7.000, R$7.500 cada lado, tá? Cada lado aqui, R$7.500. Então se fosse trocar os dois lados aí, daria R$14.000, tá? Quase R$15.000 aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Foi um vídeo mais pra deixar explicado aí pra vocês como que é o processo, né? Se você tem um Honda e você quer trazer aqui pra oficina, né? Chama a gente aí, né? Deixa nos comentários, né? Passa aí o que você precisa ser feito no seu Honda, que a gente vai dar aquele capricho, beleza? Vamos fazer um trabalho aí de excelência, da melhor qualidade, tá? Sempre buscando melhorar, né, na questão de ferramenta. Essa ferramenta ela não existe, tá? Para esse serviço. Essa ferramenta a gente tem que fabricar ela, não tem jeito, né? É a gente que fabrica, tá? Então é isso aí, pessoal. O Hondinha aqui tá pronto, tá finalizado, né? Só falta o cliente vir buscar. E é isso aí. Aqui foram as buchinhas que foram trocadas, ó, tá? Olha aí, ó. Essas buchinhas aqui são bem ruinzinha para tirar mesmo, tá, pessoal? Bem chatinha mesmo, tá? Então é isso aí. Serviço concluído. A poliazinha da correia de acessórios foi trocada também. Aqui a buchinha, pessoal, acho que eu já mencionei, ó. A gente usou a Sampel. Vou passar aqui para vocês aqui. Acho que eu já passei no vídeo, mas vou passar de novo, tá? E a Sampel 8431, tá? Ó. Então é isso aí, esse é o código da peça, Sampel 8431, tá? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam, comentam, compartilhem aí nas suas redes sociais, tá? Grande abraço, pessoal, e até o próximo vídeo. Valeu, fiquem com Deus. Fui!